assim. Porra, gostei. É chapa quente, só tem menor valente na formiga. É a gente, o couro come de repente. É chapa quente, só tem menor valente na formiga. É a gente, o couro come de repente. De repente. De repente, assim, gostei muito. É chapa quente, só tem menor valência na formiga. É a gente, o couro come de repente. É chapa quente, só tem menor valência na formiga. É a gente, o couro come de repente.